Na quinta-feira, nós meditamos aqui sobre o que é o Evangelho. Hoje, eu quero falar sobre o que o Evangelho oferece. O que ele oferece ao mundo, o que ofereceu a nós. O apóstolo Paulo, no primeiro capítulo de Romanos, a partir do verso 18, ele começa a descrever a ruína humana. Não é? Ele diz que, preferindo não adorar a Deus como Deus, o coração insensato dos homens ficou em trevas. E quando eu penso em coração, em trevas, não é? Desligado de Deus, desligado da fonte da vida. Lá em casa eu passo muito tempo em frente ao computador, essas coisas, e sempre de noite quando eu desligo tudo e puxo a tomada, um dos monitores que eu uso, ele é engraçado, ele não desliga imediatamente, não é? Você puxa a tomada e a luz continua piscando um pouco, não é? Até que ela apaga. Sempre que acontece isso, toda noite, eu penso nos homens, na humanidade. O mundo está desligado de Deus. Os homens estão alienados de Deus. Eles já estão se mexendo, andando, falando. Mas a tomada foi puxada, queridos. Aquela é só a energia ainda incipiente na vida deles. Eles estão caminhando para a destruição. Tão certo quanto eu puxo a tomada e o monitor ainda pisca um pouco, eles não têm mais vida espiritual. O que sobra são defuntos espirituais. O que sobra é uma vida biológica, uma morte espiritual, desligados do Criador. Estão indo por um caminho certo, a não ser que alguma coisa os religue novamente. Isso me lembra quando eu aprendi a andar de bicicleta. O meu irmão, acima de mim, não é? Ele tinha métodos muito peculiares de ensinar as coisas para mim. Eu aprendi, mas sofri. E ele me ensinou a andar de bicicleta me levando. A gente morou num bairro que tinha muitas lombadas e morro, né? E ele me levava lá em cima, me colocava na bicicleta que meu pai me deu, e fica aí, empurrava e eu descia, não é? E andava, até a velocidade ir diminuindo, e eu caí. Eu não sabia, não é? Aquilo estava andando simplesmente por aquela força, era uma descida, ele tinha empurrado, o final era certo, eu caía sempre. É assim que o mundo está indo. O mundo está morto, está desligado de Deus. O apóstolo Paulo diz em Efésios que a vida do homem, não é, morto em suas concupiscências e paixões, é uma vida de engano. Não há luz, o coração insensato escureceu. E qual é a mensagem do Evangelho? Qual é a mensagem que deve ser pregada para o mundo? Hoje eu estava olhando lá uma foto no Facebook e eu lembrei da igreja no mundo. A foto era engraçada, mas aquilo mostrava algo triste a respeito da igreja na minha mente. Era uma foto de um restaurante, assim, estilo antigo, mas bonito, escrito assim, restaurante vegetariano, enorme. E embaixo, com letras menores, escrito assim, temos frango, peixe e carnes. Mas não era um restaurante vegetariano. Eles queriam agradar a todo mundo. O dono deve ter pensado, esse negócio de só vegetariano, vão ficar com pouca clientela, tem pouca gente só com esse negócio de... Não é? Então nós vamos também incluir, além disso, mas aquilo era uma contradição. Assim é a igreja. Qual é a mensagem do Evangelho? O que o Evangelho oferece? E a igreja tem tentado oferecer tudo o que os homens querem, e não o que o Evangelho oferece.
Eu estava outro dia lendo a história de um rabino que aconselhava sabiamente as pessoas que iam à sua casa e disse que uma certa manhã foi um cara lá com um problema lá da comunidade conversar com o rabino e ele contou o problema para o rabino e o rabino disse para ele, olha, você tem razão. Aí o cara, ah, graças a Deus, foi embora. Aí chegou outra pessoa que o problema dela é exatamente o oposto daquele que tinha saído. E ele contou o problema, e o rabino, depois de ouvir, disse assim para ele, você tem razão. Aí o cara, ah, graças a Deus, foi embora, mas a mulher do rabino estava vendo aquilo e chamou o rabino e falou assim, ah, como é que pode? E eles falaram coisas opostas, agiram de maneiras opostas, numa situação que era a mesma, como é que você pode dizer que os dois tinham razão? E disse que ele olhou para ela e disse, você tem razão. É mais ou menos o que a igreja faz. É uma tragédia, não é? Parece que se eu não fosse cristão e procurasse um cristão, um evangélico no Brasil, e dissesse, o que que o cristianismo oferece? O que que ele fornece para mim? Qual é a oferta do cristianismo? Eu tenho medo do que as pessoas me diriam. Por isso eu tenho uma compaixão pelos que estão ouvindo o evangelho hoje. Porque eu me coloco no lugar deles e eu sei que se eu perguntasse às pessoas, olha o que o cristianismo tem para mim, qual é a mensagem do cristianismo, eu não sei, eu não conheço. As pessoas iam dizer para mim que o cristianismo me ofereceria saúde, riqueza, sucesso, paz de espírito, um certo nível de tranquilidade, ele oferece para mim um emprego melhor, uma carreira melhor, a realização dos meus sonhos, as minhas ambições, os meus desejos. Isso é que o cristianismo diz. Ele é como aquele restaurante. Olha, nós somos vegetarianos, mas também nós temos carnes, peixe, boi, churrasco, nós temos tudo. O que você estiver precisando, você chegou no restaurante certo. Esse é o cristianismo que cresce no Brasil. Há milhões de brasileiros, mas que nunca ouviram o que o cristianismo oferece. Na verdade, o que as pessoas estão dizendo é o seguinte, o cristianismo te oferece a qualquer coisa que te faça feliz. O que te faz feliz? O que te faz feliz, ele te oferece. Qualquer coisa que te satisfaça. Qualquer coisa que cumpra as suas ambições, seus desejos, seus sonhos. É isso. Qual é que você está precisando? É isso. O cristianismo quer oferecer isso. É como aquele rabino. Ué, você tem razão, você tem razão. Essa não é só uma mensagem confusa, essa é uma mensagem antibíblica. E uma mensagem antibíblica é uma mensagem diabólica. Nós meditamos no que é o Evangelho. Infelizmente, isso não precisa ser pregado só ao mundo, mas para aquilo que é chamado de igreja dos nossos dias. E o que o cristianismo oferece? Também. Isso oferece às pessoas uma resposta complexa e confusa. Quando na verdade a resposta é simples, é clara. Se eu perguntasse a alguém o que o cristianismo oferece, o que o evangelho oferece, a resposta não é confusa. Não é uma coisa para você, outra para aquele outro. O que você quer, o que ele quer? Vegetariano, carne. O cristianismo oferece uma coisa só. Ele oferece Cristo para as pessoas. Não é nada difícil. Jesus é o que o cristianismo oferece. Todas essas outras coisas é mentira, é antibíblico. A oferta do Evangelho é a oferta do Filho de Deus. É isso que o Evangelho oferece. Cristo. Tendo Cristo, a Bíblia diz, você tem tudo, você está religado com Deus. Você está religado com o seu Criador, nada mais vai ser importante. Agora, quando você não tem Cristo, você não tem nada. Você está com saúde? Não tem nada.
Você está desligado de Deus, como algo desligado da fonte da vida. Sua vida está esvaindo. Você é como alguém com uma séria hemorragia. A sua morte é questão de minutos. Biológica, você está morto espiritualmente. Quando você tem Cristo, você tem tudo. Quando você não tem Ele, você não tem nada. O que o cristianismo oferece, o que o evangelho oferece, é Cristo. O autor de Hebreus diz que Cristo nos torna perfeitos para sempre. Nós, que somos uma massa de pecado e depravação, nele somos perfeitos para sempre. O apóstolo Paulo, falando aos Coríntios, em 1 Coríntios 30, ele diz: é porém por iniciativa dele que vocês estão em Cristo Jesus. É isso que o evangelho ofereceu, colocou vocês em Cristo, o qual se tornou sabedoria de Deus para nós, isto é, justiça, santidade e redenção. Amém, queridos? Jesus é nossa redenção, nossa santidade, Ele é nossa justiça. Todos pecaram, todos estão destituídos da glória de Deus. O que o homem precisa? De justiça. O que o cristianismo oferece? Cristo, para ser sua justiça, Cristo, sua santidade, Cristo, sua redenção. A Bíblia diz que em Cristo nós temos toda a sabedoria, todos os benefícios da sabedoria divina. Em Cristo nós temos justiça. Em Cristo nós temos todas as realidades espirituais que Deus planejou para o homem. Santificação, tudo que a santificação realiza em nós, redenção, nós somos libertos do pecado. Nós éramos escravos. Nós tínhamos uma escravidão que dominou nossa, não só os nossos atos, mas a fonte da nossa vida. Nós éramos incapazes de desejar qualquer coisa que fosse boa aos olhos de Deus. Tudo isso foi encontrado em Cristo. Tudo é encontrado em Cristo. O que o cristianismo oferece, o que o evangelho oferece? Cristo. Então, o que nós esperávamos, que em todos os lugares que estão cultuando Deus nessa noite estivessem falando a respeito de quê? De Cristo. Não somos um restaurante vegetariano, carne, peixe, frango, emprego, salário, saúde, casamento, o que você está precisando? Cristo é o que as pessoas precisam. As que têm emprego, as que não têm. As que acham que são felizes no casamento e as que são infelizes. As pobres e as ricas. As que estão com saúde e as que vão morrer amanhã. Cristo, Cristo, Cristo é a necessidade delas. E Cristo é tudo que o evangelho tem para oferecer. Todas as outras respostas são falsas e mentirosas. Colocam Cristo como algo coadjuvante. É uma terrível mentira. Em Efésios 1, a Bíblia diz, Efésios 1, 3: bendito seja o Deus e Pai do nosso Senhor Jesus Cristo, que o quê? Que nos abençoou com todas as bênçãos espirituais em Cristo. Em Cristo você tem todas as bênçãos espirituais, e fora de Cristo não tem nada. Você tem a ira de Deus. Deus é o seu inimigo. Você só pode conhecer Deus como seu amigo em Cristo. Fora de Cristo, Deus é inimigo de todos os homens. É sobre isso que o evangelho fala. Não é de se admirar então que o apóstolo Paulo, em 1 Coríntios 2, ele diz: eu estou determinado a nada saber entre vocês a não ser Cristo e este crucificado. Não vou pregar mais nada, porque vocês não precisam de mais nada. Nenhum homem precisa de nada a não ser de Cristo. Essa é a mensagem que eles precisam, isso é que eles precisam ouvir, e essa é a mensagem do evangelho. Eu não vou chegar aí em Corinto para ver o que as pessoas estão desejando, para dizer, é isso que o evangelho, não, eu vou pregar Cristo, Cristo, Cristo para ela. Essa é a nossa mensagem, essa é a mensagem de paz, paz com Deus. Cristo é o cristianismo, ele é tudo que o cristianismo tem para oferecer. Se alguém não quiser isso, ele não tem nada. O cristianismo não tem nenhuma mandinga para a vida.
O apóstolo Paulo, então, preocupado com os coríntios, ele disse, profundamente preocupado com eles, no capítulo 11, no versículo 2, porque estou zeloso de vós, com o zelo de Deus, porque vos tenho preparado para vos apresentar como uma virgem pura ao seu marido, a saber, Cristo. Por que a igreja se reúne? Por que o evangelho é pregado para a igreja? Por que nós estamos aqui? Porque vocês devem ser preparados para ser apresentados a Cristo como uma virgem pura. Mas temo que assim como a serpente enganou Eva com a sua astúcia, assim também sejam de alguma sorte corrompidos os vossos sentidos e se apartem da simplicidade do evangelho que está em Cristo. Essa é a simplicidade. Vocês foram criados para Cristo. Em Cristo vocês têm tudo. Tudo que é feito é para preparar vocês como uma virgem pura para Ele. E eu temo que alguém tenha falado para vocês que o evangelho é outra coisa, que o evangelho fala sobre outra coisa que não Cristo. O cristianismo é muito simples, é puro. Trata-se de Cristo, conhecer Cristo. Trata-se de Cristo ser tudo em todos. Trata-se de ter toda sorte de bênçãos espirituais em Cristo. Então Paulo diz em Filipenses 1:21, porque para mim o viver é Cristo. É isso que é o cristianismo. Ele não tem outro assunto, ele não tem mais nada para oferecer. Ele oferece Cristo, Cristo para ser tudo, para ser a nossa vida. Para mim o viver é Cristo. Em Filipenses 3, ele fala, quando ele viu a glória de Cristo, tudo mais se tornou esterco. Não podia usar uma palavra mais degradante. Tudo isso que as pessoas dizem ser o evangelho, esterco, se tornou nada para mim. Eu perdi tudo, e não é nada, porque eu ganhei Cristo. Eu ganhei aquilo que o evangelho oferece. Então no versículo 8 ele diz, de Filipenses 3, mais do que isso considero tudo como perda, comparado com a suprema grandeza do conhecimento de Cristo Jesus, meu Senhor, por cuja causa perdi todas as coisas, e eu as considero como esterco para poder ganhar a Cristo e ser encontrado nele, não tendo a minha própria justiça que procede da lei, mas a que vem mediante a fé em Cristo, a justiça que procede de Deus e se baseia na fé. E ele continua, eu quero conhecer mais a Cristo e o poder da sua ressurreição, e eu quero participar dos sofrimentos de Cristo, e eu quero me tornar com Ele, uno em sua morte. Você viu o que é o evangelho? Eu quero conhecê-lo, eu quero conhecer mais quem Ele é, eu quero participar dos seus sofrimentos, eu quero ter tudo que Deus tem para derramar em mim, por estar nele. Cristo é a bênção que o evangelho oferece. Cristo é a única coisa que o evangelho oferece. Então Paulo diz em Filipenses 13:14, mas uma coisa eu faço, porque Cristo é tudo, porque Ele é todas as coisas, eu esqueço das coisas que ficaram para trás, eu avanço para as que estão adiante, prossigo para o alvo, a fim de ganhar o prêmio do chamado celestial de Deus em Cristo Jesus. É isso. O que é isso? Que prêmio é esse a qual nós fomos chamados? Ser como Cristo. Qual é o prêmio que nós esperamos? Ele nos predestinou, antes da fundação do mundo, para sermos semelhantes a Cristo. Qual é a perfeição e o complemento da obra que Deus vai fazer em nós? É, nós vamos ser como Cristo. Isso é tudo que o evangelho tem para oferecer. Isso é maravilhoso. Isso que impulsionava Paulo, ele disse, eu esqueço as coisas que ficaram para trás, eu perdi todas as coisas, nada disso vale para mim coisa alguma. Eu quero ser como Cristo, eu quero aqui na terra ser conformado aos seus sofrimentos, conhecer o poder da sua ressurreição, e eu quero um dia ser a exata expressão daquilo que Ele é. É isso que Paulo está dizendo, um dia eu vou ser como Cristo. Isso me anima, isso me faz viver. Eu posso apanhar, posso ser desprezado, eu posso perder os bens, posso perder a família, porque eu tenho Cristo, eu tenho tudo. Então essa é a minha meta, eu quero cada dia mais ser como Cristo.
E a igreja tem apenas uma mensagem: falar como Cristo é, pregar quem é Cristo, pregar o plano eterno que levará os homens, os salvos, os escolhidos, serem a imagem de Cristo. Nós temos que dizer aos pecadores que eles são separados de Cristo, que eles são miseráveis por causa disso. Eles não são miseráveis por nenhuma outra coisa. Eles são miseráveis por causa disso. Eu estava... coloquei na internet hoje uma conversa que alguém teve comigo, me convidando a participar de um grito mundial contra a miséria. Nós vamos gritar contra a miséria. E ela me perguntou, me convidou a participar disso, e perguntou se eu tinha algum slogan para isso. Eu disse, eu tenho. Um slogan perfeito. Mas ela disse assim, assim? Sem nem pensar? É, eu tenho. E que slogan seriam num grito contra a miséria? Eu disse, miserável homem que sou, quem me livrará do corpo dessa morte? Aquela pessoa acabou com o assunto, não falou mais comigo. Porque há um evangelho que tem outras coisas para oferecer para o mundo. Eles acham que Cristo não é a nossa mensagem, sabe? Então, um relacionamento com Cristo. Todos esses homens que nós estamos vendo, eles receberam todas as coisas que eles precisavam, todas as bênçãos espirituais nos lugares celestiais. Então, em nome do cristianismo, do evangelho, da igreja, em nome da evangelização, nós precisamos redescobrir que nós só temos uma mensagem para o mundo. Deus nos prometeu tudo, nos dando o seu Filho, sabe? E o que nós temos oferecido, o que tem sido o evangelismo, é um Cristo diminuído, um Cristo que não significa o que ele significa, um Cristo que não é tudo que Deus tem para oferecer, um Cristo que é coadjuvante. Isso é uma apresentação pervertida do evangelho, porque ela diminui Cristo, e isso é uma obra de Satanás. É outro evangelho, é um falso evangelho, porque ele faz com que a igreja e o mundo não entenda a centralidade de Cristo. Tudo aponta para isso, até que Deus coloque todos os inimigos se prostrados diante de Cristo, e todos confessem que Cristo é o Senhor, ele é o centro, para a glória de Deus. Esse é o assunto do evangelho. Isso é tudo que o evangelho tem para oferecer, mas isso é tudo que o homem precisa. Então, nós podemos andar por toda a palavra de Deus, e essa é a mensagem. Nós queremos meditar como nós podemos nos afastar disso, tanto dentro da igreja, quanto quando nós apresentamos para o mundo a mensagem. Paulo diz que em muitas igrejas, naqueles dias, quando ele estava vivo, as pessoas queriam convencer as pessoas de que Cristo não era tudo, como nos nossos dias, que Cristo era muito bom, que ele é fundamental, mas não é tudo, que você precisa de mais do que isso para ser pleno e completo. Então, em Colossenses, no capítulo 1, versículo 14, o versículo 13 termina falando sobre seu filho amado. E no 14, ele diz, em quem temos a redenção, a saber, o perdão dos pecados. Em quem? Em Cristo. Nós temos isso. Quem é ele? Paulo continua, ele é a imagem do Deus invisível. Ele é o primogênito de toda a criação. Pois nele foram criadas todas as coisas nos céus e na terra, as visíveis e as invisíveis, sejam tronos ou soberanias, poderes ou autoridades, todas as coisas foram criadas por ele e para ele. Ele é antes de todas as coisas, e nele tudo subsiste. Ele é a cabeça do corpo, que é a igreja. É o princípio e o primogênito dentre os mortos, para que em tudo Cristo tenha a supremacia. Pois foi do agrado do Deus Pai que nele habitasse toda a plenitude. Isso não é maravilhoso?
Colossenses 1, 15 a 19. Toda a plenitude de Deus você tem em Cristo. E se você tem toda a plenitude de Deus em Cristo, você não tem como ter nada fora de Cristo. Você já tem tudo. Sabe? É isso que João diz, João 1, 14 diz. E o Verbo se fez carne e habitou entre nós. E vimos sua glória como a glória do unigênito do Pai, cheio de graça e de verdade. Da sua plenitude nós temos recebido graça sobre graça. Dele, dessa fonte abundante, que é Cristo, Ele é tudo. Ele é tudo em todos. Nele habita toda a plenitude. Ele é a expressão perfeita do Deus invisível. Então, no segundo capítulo de Colossenses, no versículo 2 e 3, a Bíblia diz, no qual estão escondidos todos os tesouros de sabedoria, tudo, escondido em quem? Nele, em Cristo, a saber, Cristo, nele estão escondidos todos os tesouros de sabedoria e do conhecimento. E o versículo 9, porque nele toda, pois em Cristo habita corporalmente toda a plenitude da divindade. Tudo que Deus é, habita corporalmente dele. No versículo 10, e por estarem nele, que é o cabeça de todo poder e autoridade, vocês receberam a plenitude. Por que vocês receberam a plenitude? Porque vocês estão nele. Fora dele vocês não têm nada. Isso é maravilhoso. No capítulo 13, versículo 3, pois vocês morreram, e agora a vida de vocês está escondida em Cristo, com Deus. Amém, queridos? Vocês morreram. A vida que vocês têm agora está escondida em Cristo. Não tem nada fora. A igreja não tem 3, 4 mensagens. Ela não tem várias coisas para oferecer. Então vem a grande declaração do versículo 4, Colossenses 3, 4. Quando Cristo, que é a nossa vida, o que é a nossa vida? Cristo, né? Quando Cristo, que é a nossa vida, for manifestado, então vocês também serão manifestados com Ele em sua glória. Amém? Isso é o Evangelho. E o que o Evangelho tem para oferecer é maravilhoso. É triste quando Cristo é relativizado, é colocado como coadjuvante para aquelas coisas mundanas que as pessoas dizem que o Evangelho tem para oferecer para elas. É uma negação do Evangelho, é uma blasfêmia contra tudo que Cristo é. Quando você pergunta, o que é um cristão? É aquele que a sua vida está em Cristo, é aquele que vive para Cristo. Paulo diz, Cristo é a nossa vida. Para mim o viver é Cristo. O que é um cristão? É alguém que vive em Cristo. É alguém que a vida dele é o próprio Cristo. Nós não temos outra vida. Nós não temos nada mas Cristo. E temos tudo em Cristo. Nada fora de Cristo. Mas lá na cidade de Colossos, as pessoas estavam ensinando, estavam ensinando um evangelho como hoje. Você precisa, olha, Cristo, sim, maravilhoso, Ele é o centro, a cruz. Mas isso não é tudo. Não é? O que você está precisando? Quais são os seus sonhos? O que você quer? Cristo não vai satisfazer tudo. Nós temos que ter outras coisas. E nós temos mais coisas para te oferecer. Paulo diz que as pessoas estavam dizendo que havia insuficiências em Cristo. De tal maneira que o Evangelho tinha que oferecer muitas coisas. É por isso que aos Coríntios ele disse, eu me propus não saber mais nada a não ser Cristo entre vós. Se vocês esperam outra coisa, não esperem de mim. E eles estavam trocando a suficiência de Cristo por várias coisas, pela filosofia humana que dá nesse evangelho que nós temos hoje, pelo misticismo, pelos seus desejos sendo satisfeitos, pelo legalismo que traz um pouco de glória para nós, não é? Nossa vontade, nós fizemos coisas para recebermos isso, nós vamos receber a coroa porque nós vamos nos sustentar, não tudo em Cristo. E o misticismo, o que estavam dizendo é que Cristo não era suficiente nas igrejas do Novo Testamento.
como nos nossos dias, sabe? As coisas não mudam. Estava sendo dito que Cristo não era o suficiente, que nós precisamos de mais do que Cristo. Então, Paulo diz, no capítulo 2, vede que ninguém vos faça presa através da filosofia, através da opinião do homem. Ah, muitas pessoas vão levantar e falar, ah, Cristo não pode satisfazer tudo, isso não é tudo que nós temos para oferecer ao mundo, o mundo não está interessado nisso, nós temos ideias melhores. Nele não está a solução de todos os problemas espirituais e humanos. Não há ideias humanas para serem trazidas para a Bíblia. Nós devemos ir para a Bíblia com uma mente humilde e humilhada. Ou seja, não há nada necessário para a vida piedosa que dependa da sabedoria humana. Quando você vê alguém dizendo que para nós vivermos a vida piedosa e pregarmos o Evangelho ao mundo, precisamos de algumas estratégias, Paulo está dizendo, isso é falso, é a negação do Evangelho. Tudo que vocês precisam para pregar o Evangelho vem da palavra de Deus em Cristo. Nós não precisamos de Cristo e mais algumas boas ideias, Cristo e mais uns insights, mais algumas estratégias, mais alguma intuição espiritual, mais algumas palavras de algum guru que diz conhecer atalhos ou estratégias. Não importa, todos os autores que já existiram nos tempos antigos e modernos, todos os escritores, dramaturgos, produtores de cinema, de shows, psicólogos, sociólogos, líderes religiosos, as pessoas dizem, olha, por que a gente não usa as estratégias que as pessoas usam na mídia, ou cinema, tem muito para nos ensinar, não tem nada para nos ensinar, nem os filósofos, nem o mundo, nada, eles não acrescentam nada àquilo que Cristo é. Cristo é a sabedoria de Deus, Cristo é tudo, amém? Nós nem sempre pensamos em filosofia, em termo clássico, porque realmente isso não é muito aquilo que predomina hoje, apesar de em certas áreas do evangelicalismo, sim, mas não, a filosofia hoje é a filosofia da nova era, se trata mais não de pensar, mas de sentir, não é? Antigamente, a filosofia era a coisa mais racional, mas agora é um exercício mais irracional. As pessoas dizem, o culto foi bom, por quê? Eu senti um troço. Você não tem nada para sentir no culto. O que você sentiu? Então, eu admiro os filósofos, eles não têm nada para acrescentar, mas eram homens que olhavam para a vida como ela é e não iam beber uma coisa, simplesmente eles queriam entender a vida, o ser humano, nossas tragédias. Então eles pensavam e pensavam, não é? Mas não dá em nada a sabedoria humana, nem dos grandes, que dirá a filosofia da nossa época, que é uma filosofia irracional, que é uma questão de sentir coisas. Ah, eu me senti tão bem num culto, onde estava pregando um monte de mentiras. O que o seu sentimento pôde acrescentar? Nada. Você precisava era de Cristo, mais de Cristo. Como Paulo disse, o poder da sua ressurreição, me conformar com ele na vida, em seus sofrimentos. Então, Paulo, em 1 Coríntios 1,19, citando Isaías 29, ele diz, pois está escrito, destruirei a sabedoria dos sábios e rejeitarei a inteligência dos inteligentes. Onde está o sábio? Onde está o erudito? Onde está o questionador desta era? Acaso não tornou Deus louca a sabedoria deste mundo, visto que na sabedoria de Deus o mundo não o conheceu? Por meio da sabedoria humana, agradou a Deus salvar aqueles que creem, por meio da loucura da pregação, do Evangelho, que oferece Cristo como tudo. Sabe?
Aqui é o comentário do próprio Deus sobre a inutilidade da sabedoria, das melhores mentes. E lá em Colosso eles tinham uma lista de sábios, e lá se introduziu alguns líderes que diziam que eram muito sábios, tinham filosofias. Eles eram uma ilha rodeada, não é, da sua cultura, dos grandes filósofos. E havia líderes dizendo, não, só Cristo não vai funcionar, não funciona. Olha, nós vivemos uma cultura greco-romana, sábia. Nós temos que oferecer, as pessoas têm que sentir a sabedoria. Eles precisam entender que tudo o que eles precisavam encontrar, Paulo diz para eles, escrevendo essa carta, está em Cristo. Vocês não vão achar nada na sabedoria do homem. Nada. Absolutamente nada. Então, no versículo 8, de Colossenses 2, tenham cuidado para que ninguém os escravize a filosofias vãs e enganosas, que se fundamentam na tradição dos homens e nos princípios elementares deste mundo, e não em Cristo. Não está em Cristo, Paulo diz, são enganosas. Ah, essa filosofia, ela não flui de Cristo. Colossenses 2:8, não, isso não passa de rudimentos do mundo, não são nada. E a palavra que ele usa no grego diz estar continuamente consciente. Quando ele diz tenham cuidado, é tenham constantemente o cuidado de que ninguém os escravize a filosofias humanas, princípios elementares deste mundo e não em Cristo. Tudo que vocês precisam saber está em Cristo, está em Cristo. Mas isso vai ser atacado várias vezes, vão dizer Cristo é maravilhoso, mas não é o suficiente. E está dizendo que ninguém sequestre vocês e tirem vocês da única sabedoria que é verdadeira e que vocês têm, como está em Gálatas 5:1, sendo levado o seu pensamento cativo. E é porque algumas pessoas pensam assim que elas transformaram o evangelho. É a pura sabedoria humana caída e satânica. Como é que nós vamos ganhar um mundo e ser um sucesso e encher de gente e ganhar dinheiro? Ah, vamos ser como aquele restaurante vegetariano e também com carnes e peixes e qualquer coisa que alguém queira comer, a gente oferece. Vamos encher. Então Paulo diz em Gálatas 5:1, estai pois firmes na liberdade com que Cristo vos libertou e não torneis a colocar-vos debaixo do jugo da servidão. Porque alguns homens foram lá com outras ideias, com novas ideias. Não! Eles estão escravidando vocês a uma liberdade em Cristo. A filosofia é apenas sabedoria humana. Nós já dispensamos ela. Então Paulo usa outra palavra no versículo 8. Com vãs sutilezas. Sabe, sempre é assim. Não, que nós, essa estratégia não é que a gente não acredita no poder do Espírito Santo. Não. Longe de mim não acreditar nisso. Vãs sutilezas. Ué, se você acredita, então por que você precisa de mais alguma coisa? É óbvio. É óbvio que nós negamos a suficiência de Cristo. E falamos, não. É um engano vazio, Paulo. Cuidado para que convém sutilezas. Uma mentira vazia, uma ilusão. Não afastem vocês da verdade que está em Cristo. Sabe? E ele diz mais, de acordo com a tradição dos homens. É o pensamento humano. E Paulo está dizendo, o pensamento humano é inadequado. O pensamento humano não serve. Não serve nada. Todo pensamento humano está levando todos os homens para o inferno. Toda sabedoria humana acaba no mesmo lugar. Estão perdidos. São princípios elementares e mundanos. Não são segundo Cristo. Dizem que tudo que nós precisamos não está nele. Tudo que precisamos para proclamar a verdade ao mundo não está na palavra de Deus. Mas ele diz a verdade, as riquezas do conhecimento, de sabedoria, residem em Cristo. Tudo que a igreja precisa é de Cristo. E tudo que ela tem para oferecer ao mundo é Cristo. Quando você pensa estar avançando porque tem ideias e filosofias humanas, você está regredindo. Ele está dizendo, isso são rudimentos do mundo. É uma coisa rudimentar. Ele diz, de acordo com os princípios elementares do mundo, os elementos básicos de aprendizagem. Ele está dizendo, isso tudo é conversa de bebê.
não é? Conversa de criança, são inadequados para os adultos, sabe? É como quando a criança olha para a realidade. Uma criança pode perguntar, meu filho, Tomás pode perguntar, pai, por que o avião voa? O que faz o avião voar? É o motor. Mas essa é uma resposta de criança, não é? Nós sabemos que há muita complexidade para um avião voar. É disso que Paulo está dizendo, aquilo que o mundo acha muito sábio não passa de algo rudimentar, não explica a realidade. O mundo não pode, a sabedoria humana está fora de Cristo, ela é inadequada, ela é uma loucura. Paulo diz, então não volte para tais soluções rudimentares. Quando vocês têm as realidades complexas e espirituais em Cristo, Ele é tudo, nele habita a plenitude de Deus, todo tesouro de sabedoria está escondido nele, tudo está ali delineado claramente nas Escrituras, porque ela deixa para nós aquilo que Cristo é, ao invés da sabedoria humana. Então em Gálatas 4:3, Paulo diz que esses são rudimentos desprezíveis. Quando éramos meninos, estávamos reduzidos à servidão debaixo dos princípios rudimentares do mundo. Quando éramos meninos, mas agora não. Hebreus 5 fala que são elementos rudimentares, a mesma coisa. A verdade é que vocês possuem a mente de Cristo. E porque nós temos Cristo, todo o tesouro de sabedoria está nele. E é nele que nós buscamos toda a sabedoria. Não as ideias do pastor Josemar, não as ideias de ninguém. Elas são inadequadas, são rudimentares, são ridículas. Perto do tesouro infinito de sabedoria que está em Cristo, revelado em sua palavra, nós somos completos em Cristo, porque a plenitude da divindade habita nele. A filosofia não acrescenta nada a Cristo, a sabedoria humana não acrescenta nada ao Evangelho, tudo que o ser humano é não acrescenta nada, ele é uma massa de pecados indo para o inferno. Fora de Cristo é o que ele é, é um mito. Que de alguma forma o Evangelho simples não é suficiente, não precisamos de algo que vai impactar o mundo, não, você precisa de Cristo, precisamos proclamá-lo, precisamos dizer quem Ele é. Então, seguindo o texto, no versículo 9, Paulo diz, Colossenses 2:9, pois em Cristo habita corporalmente toda a plenitude de Deus, Ele é o cabeça, o poder e a autoridade, não há espíritos superiores a Ele, não há nenhum ser criado, Ele é tudo que nós precisamos. Ele criou as potestades, tudo que existe, Ele providenciou para nós todas as coisas, nós temos nele uma salvação completa. Então ele diz no 11, nele também vocês foram circuncidados. Nele quem? Em Cristo, não com uma circuncisão feita por mãos humanas, mas com a circuncisão feita por Cristo, que é o despojar do corpo da carne. Isso aconteceu quando vocês foram sepultados, como? Com Ele, no batismo, e com Ele vocês foram ressuscitados, mediante a fé no poder de Deus, que o ressuscitou dentre os mortos, Colossenses 2:11-12, essa é uma afirmação magnífica, isso é o Evangelho. Você é novo nesta noite, você é uma nova criatura, pela sua união com Ele, você foi unido com Ele em sua morte, foi unido com Ele em sua ressurreição, e agora você é uma nova criatura. Você morreu para a vida antiga, você agora está nele, e nele houve a remoção do corpo da carne, é o que diz. Não é maravilhoso? É uma salvação completa, não há nada a ser acrescentado, nada. E no versículo 13-14, fala que essa salvação completa nos trouxe perdão completo. Diz assim, quando vocês estavam mortos em pecados e na circuncisão da carne, Deus os vivificou, como? Juntamente com Cristo, Ele nos perdoou todas as nossas transgressões e cancelou o escrito da nossa dívida, que consistia em ordenanças e que nos eram contrária. Ele removeu pregando-as na cruz. Eu quero que você perceba uma coisa,
Versículo 9, nele. Versículo 10, nele. Versículo 11, nele. Versículo 12, sepultados com ele, ressuscitados com ele. Versículo 13, Deus os vivificou juntamente com Cristo. Vocês sentem a sequência, o poder da sequência? Nele, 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 juntamente com ele. É nele que vocês têm tudo. Qualquer evangelho que ofereça outras coisas é falso. Diminui Cristo. Trata-se de estar nele, nele, com ele, por ele, existir para ele. E porque nós temos Cristo, nós temos salvação completa, nós temos perdão completo. Nossas transgressões foram apagadas, canceladas, cravadas na cruz. E aí vem o versículo 15. E tendo despojado os poderes e as autoridades, fez deles um espetáculo público, triunfando, que é em Cristo, sobre eles na cruz. Ele triunfou sobre todos os poderes, potestades, demônios, Satanás. Ele fez uma exposição pública deles, da derrota deles. Nós éramos escravos do pecado, escravos de Satanás. Agora em Cristo, Deus despojou essas potestades. Nós não temos medos, não precisamos de reuniões que nos libertem daquilo, daquilo, daquilo outro, que tire o nosso medo, porque maldições, o Satanás vai fazer isso, aquilo. Não! Nós somos livres, estamos em Cristo. Satanás não toca nos filhos de Deus. Quando ele desarmou os principados, as potestades, ele triunfou sobre eles, e nós estávamos em Cristo. E porque nós temos Cristo, nós temos salvação completa. Esse é o evangelho. Porque nós temos Cristo, nós temos perdão completo. A filosofia, a sabedoria humana não acrescenta nada. Sempre que ela chega, ela diminui o que Cristo é, o que Cristo fez. É isso que nós oferecemos. A filosofia não pode nem embelezar. Você pode dizer, ela não é útil para nada, mas pode dar umas pinceladas para ficar mais bonita. Ela não pode. Nada pode embelezar Cristo. Porque Cristo é a exata expressão de Deus, é perfeito, é maravilhoso. E algumas pessoas disseram, tá bom, a filosofia, mas há outras coisas que se infiltram, como o legalismo. Algumas pessoas dizem, não, Cristo não pode, não é tudo. Então Paulo diz no versículo 16, portanto, não permitam que ninguém os julgue pelo que vocês comem ou bebem, ou com relação a alguma festividade religiosa, ou celebração das luas novas, ou dos dias de sábado. Algumas pessoas diziam, você tem que cumprir algumas regras. Ele não está falando da lei de Deus, e ele vai deixar isso bem claro. São aquilo que os homens inventam. Você vai ser mais santo. Um dia eu estava numa viagem, e alguém me disse assim, poxa, tem um pastor que prega, que é uma bênção. Mas por quê? Olha, antes de pregar, ele chega na igreja 5 horas antes. É por quê? Ele não tem relógio? Porque é tão cedo, né? Não, ele fica ajoelhado ali, 5 horas. Às vezes ele fica 7 dias de jejum. Opa. E eu perguntei assim, como é que você sabe disso? Ele te contou? Ele contou. Eu falei, isso é uma espiritualidade extramundana. Isso é mundanismo. Isso é um espetáculo. Porque ele não ficou de joelho 5 horas antes do culto na sua casa, com a porta fechada. Porque alguém tem que saber quantos dias ele fez de jejum. É isso que os fariseus faziam. O legalismo, aquela pessoa é uma bênção, não porque Cristo é tudo nela, é porque ela chega antes do culto, fica ajoelhada ali. Isso é um espetáculo, isso é mundano, isso não é espiritual. Jesus disse, quando você for orar, entra no seu quarto, para que não seja um espetáculo, porque se você quiser que os homens te aplaudam porque você ora, você já recebeu a sua recompensa. Quando você faz o jejum, não sai com uma cara de quem está morrendo de fome, para que alguém pergunte, o que está acontecendo? Estou em jejum alguns dias, para as pessoas pensarem, cara, que tal espiritual? Paulo está dizendo, isso não torna as pessoas espirituais. Nós temos tudo em Cristo. Isso é uma espiritualidade extramundana. Isso não traz glória para Cristo, traz glória para o homem.
Ninguém chegou à conclusão, vendo aquele homem chegar horas antes, que Cristo era maravilhoso e digno da nossa devoção. Chegou à conclusão de que ele era maravilhoso, porque ele passava um tempo todo lá com o seu joelho dobrado. Jesus disse: não, não. Quando vocês forem fazer algo, não façam disso um show para o mundo. Isso é mundano. Nele nós temos a plenitude da divindade. Nós passamos horas em oração, não para termos mais coisas, por causa do nosso sacrifício, nós estamos ali, aos pés do nosso Pai. Isso não é um show para o mundo. Nele nós somos purificados, nele nós somos salvos, nele nós temos todas as coisas. Paulo disse: eu sou o que sou pela graça de Deus. Ele não disse: eu sou o que sou porque você ora quantas horas? Eu oro duas, eu oro cinco. Eu sou o que sou, apóstolo Paulo, por quê? Porque eu faço isso aqui. Não, não, eu sou o que sou pela graça de Deus. Agora, mas vivo eu, Cristo vive em mim. Isso é espiritualidade. Mas isso não é bom, porque isso vai gerar, não vai gerar aplausos para nós. Olha que grande homem de Deus o pastor Josemar é. Então Paulo diz: não deixa, não deixa. Não permitam que ninguém julgue vocês pelo que comem, pelo que bebem. É, porque estavam julgando, se você não... Olha, Cristo é maravilhoso, mas se você comer carne de porco... Ah, não, você tem que... Cristo, mas não comer carne de porco. Você tem que guardar as festas. Hoje isso voltou para o Evangelho. O Evangelho hoje, grande parte dele não passa de um judaísmo disfarçado. Festa dos tabernáculos. As pessoas vão para Israel, comemoram o calendário judaico das leis do Velho Testamento. As pessoas chamam os músicos de levitas. As pessoas chamam isso aqui de altar. Na igreja não existe altar. Altar é um lugar onde se sacrifica, onde um sacrifício é feito. Isso aqui não é um altar. Isso é um púlpito onde nós pregamos. Não é um altar. Não há uma coisa aqui. Não, isso é só um lugar um pouco mais alto para que vocês vejam. Não existe altares. O altar do cristianismo foi a cruz de Cristo. Não existe lugares santos, dias especiais. Paulo diz: não deixe ninguém julgar vocês por isso, pelas regras que o homem, porque essas coisas ele vai dizer. Não deixe ninguém julgar vocês pelas festividades religiosas, a celebração das luas novas, dos sábados, porque essas coisas eram sombras do que haveria de vir. A realidade, porém, encontra-se em quem? Em Cristo. Tudo aquilo que o Velho Testamento tinha, cerimonial, apontava para Cristo. Ele veio, vocês têm Cristo. Não deixe ninguém dizer que vocês precisam de Cristo e mais alguma coisa que algum ser humano diga, que a Bíblia não diz que você tem que viver. E Paulo sabe o que é isso, porque ele era um legalista. Ele era um fariseu. Leia Filipenses 3, 4 a 6. Ele diz: olha, se alguém podia confiar na carne, esse alguém era eu. Porque eu fui circuncidado ao oitavo dia, da linhagem de Israel, da tribo de Benjamim, hebreu dos hebreus. Eu acho ridículo, crente, celebrando festas da antiga aliança. Se a antiga aliança tivesse em vigor, o cara é um gentio. Não é? É ridículo. Paulo diz: se alguém tinha que se gloriar nisso, era eu. Eu sou da tribo de Benjamim. Eu sou hebreu dos hebreus, segundo a lei eu fui fariseu, mas tudo isso para mim agora é lixo, perto do que eu encontrei, Cristo, Cristo. Esse é o Evangelho. Ele está dizendo: não deixem o legalismo, alguém dizer para você: olha, você precisa de algumas coisas para você ser poderoso, Cristo e mais alguma coisa, não, Cristo, Cristo. O resto é uma espiritualidade extramundana. Paulo diz: eu estava infeliz até encontrar Cristo. Por quê? Porque toda essa cerimonial não fazia de mim um homem santo, puro e digno aos olhos de Deus. Eu estava tentando conseguir justiça. Então ele diz no versículo 16 e 17: portanto, não permitam que ninguém julgue vocês pelo que vocês comem ou bebem, segundo as leis cerimoniais do Velho Testamento, ou com relação a alguma festividade religiosa, ou celebração de luas novas, porque essas coisas eram sombras do que havia de vir. A realidade, porém, encontra-se em Cristo. Sabe, isso é maravilhoso. Paulo diz: o meu desejo para os judeus e minha oração é a sua salvação, em Romanos 10, verso 1, porque eles têm zelo de Deus sem entendimento, e isso não leva a lugar nenhum, e é por isso que as doutrinas da graça são rejeitadas, porque elas humilham o homem. Elas dizem: você não pode fazer nada para ser salvo, Deus tem misericórdia de quem ele quer ter misericórdia, todos nós merecemos ir para o inferno.
E quem não for para o inferno não tem do que se gloriar. Por quê? Porque você se gloriaria se quem te diferenciou foi Deus e você merecia o mesmo destino. Não é você que se mantém firme e no final merece o céu. Deus sustenta os seus filhos. Ele termina a boa obra que ele começou. É tudo Cristo, tudo em Cristo. O resto tudo é um erro. Tudo que nós merecemos fora de Cristo é punição pelos nossos pecados. Todo o resto é fútil. Não deixe ninguém, então, emitir um veredicto. Por leis, ele disse, e tradições humanas, regras que os homens criaram. Não a palavra de Deus, porque a palavra de Deus, a lei de Deus, a nova aliança não... Ela diz, eu lhes darei um novo coração para obedecerem. Estar em Cristo é viver em obediência. Ele diz, aquele que me ama, não é? Guardará os meus mandamentos. E eu e meu Pai viremos e faremos morada nele. Nossa vida é uma vida de obediência a Deus. Por quê? Para nós sermos salvos? Não, porque fomos salvos. Nós obedecemos porque ganhamos um novo coração. E não para ganhar. Porque o Espírito habita em nós, porque nós temos a mente de Cristo. O legalismo é uma atitude que diz que a verdadeira espiritualidade é baseada nessas coisas externas que os homens inventam, e não na vida e na obediência externa à verdade de Deus que flui do nosso novo coração em Cristo. Então eles disseram que Cristo não era suficiente para você ser poderoso, você tem que fazer aquilo, chegar 5 horas antes, ficar ali ajoelhado para todo mundo ver, contar suas experiências, quantas horas você ora. Não basta dizer que você tem Cristo e que Cristo é tudo. Você tem que contar algumas coisas que você faz. Paulo diz, não permita que alguém engane vocês dizendo que isso é espiritualidade, porque não é. Se você tem Cristo, você tem tudo. Você ama Cristo, você vive para Cristo, o seu coração anseia por obedecer, honrar. Você pode dizer como Paulo, porque o amor de Cristo me constrange, então você tem tudo. Não há outra espiritualidade a não ser mundana. Ninguém precisa de Cristo e mais alguma coisa, mais algum rudimento, nada. Não deixe alguém dizer para você, sabe? Você já teve uma experiência tal? Já sentiu? Essa é a próxima coisa que Paulo fala, misticismo. As pessoas dizem isso. Cristo não é suficiente. Você já deu 3 cambalotas no Espírito? Eu não. Deus me livre. Ué. Misticismo. Nós lidamos com isso o tempo inteiro. As pessoas não dizem, Cristo é tudo. Elas contam uma experiência. Aquela experiência que Paulo chama de misticismo é o que elas acham que faz toda a diferença. Se você não tiver sentido alguma coisa, então você não tem nada. Paulo está dizendo para os colossenses, não deixe enganar vocês. As pessoas têm conversas estranhas. Tem pessoas que conversam com anjos. Ouvem voz que sai do céu. Lutero disse, Senhor, não me mande anjos nem visões, a tua palavra me basta, porque ela expressa tudo o que Cristo é. E ao mesmo tempo Paulo disse, se vier um anjo falar outra coisa, seja anátema. Então quando você diz, olha, você já ouviu uma voz do céu de noite falando no seu ouvido? Não, eu não. Você já conversou com algum anjo? Não, nunca conversei com anjo. Então você ainda não tem tudo. Não tem tudo? Misticismo. Quando você diz, não, eu falo com Cristo sempre, eu ouço Deus todo dia. Ouve? Eu ouço. Ontem mesmo ele falou comigo profundamente à noite, antes de eu dormir. Caramba, como é que foi isso? Eu abri a Bíblia em Romanos e Deus falou comigo. Ah, é isso? É isso que você tem? Você não tem nada? Então olhe para o versículo 18 e 19. Não permita que ninguém que tenha prazer numa falsa humildade e na adoração de anjos os impeça de alcançar o prêmio. Tal pessoa conta detalhadamente suas visões e sua mente carnal a torna orgulhosa. É isso, 2:18. Essa é a ideia. É o que estava acontecendo lá em Colossos,
filosofia, legalismo, misticismo. Não, Cristo não era tudo. Alguém dizia, você já viu o anjo Gabriel? Eu não. Ah, então você não tem tudo. Você não viu, não, não. Você não viu ele entrando pela igreja, saindo? Não, eu nunca vi. Havia judeus pressionando as pessoas com legalismo, com filosofia e com misticismo. Então Paulo diz que ninguém defraude vocês com supostas visões de anjos, porque Cristo é tudo, é nele que vocês têm tudo. Nele vocês são tudo que vocês precisam ser. Não permitam que ninguém que tenha prazer numa falsa humildade, porque isso é falso humilde, não é? Ah, eu vi um anjo, ah, eu não sou nada. Todo mundo, caramba, esse cara vê anjo. Quase ninguém vê, mas ele vê anjo. Falsa humildade, Paulo diz. Conta detalhadamente suas visões carnais, tornando-se orgulhosas. Uau, isso aqui é uma avaliação forte. Elas dizem, você não tem tudo, você só tem a Bíblia e Cristo. Ha, você não sabe. Você não sabe o que é espiritualidade. Paulo está dizendo, isso não passa de hipocrisia, de mentira. Eu não quero ter encontro com anjos. Cristo habita em mim. Revelações secretas, não existem revelações secretas. Está tudo em Cristo, está tudo aqui revelado. Sabe? Ah, o Senhor me disse isso, o Senhor me disse aquilo. Disse aonde? Em que texto ele disse isso? Não, ele me disse ontem de noite quando eu estava dormindo. E eu senti. Ah, você sentiu. Eles não estão unidos ao cabeça. Paulo diz no versículo 19, eu tenho Cristo, e Cristo é tudo que vocês precisam aí em Colossos. Eu só tenho uma visão na vida, ele está dizendo, e essa visão é Cristo, eu me casei com essa visão. Eu não quero mais nada, eu não quero mais, eu não quero. Eu não procuro ver anjos, eu não procuro nada, eu procuro Cristo. Eu quero me conformar com Ele, eu quero ser como Ele, eu quero me conformar com Ele em sua morte, em sua ressurreição. Eu não preciso de mais nada. Eu quero olhar para a glória de Cristo, eu quero viver a glória de Cristo, eu quero que o mundo veja a beleza de Cristo. É isso que eu preciso. É isso que Paulo está dizendo para eles. Não permitam. Vocês estão sendo enganados por esses mestres da filosofia, por esses mestres do legalismo, por esses mestres do misticismo. Ele disse, porque para mim o viver é Cristo. Eu estou crucificado com Cristo. O mundo está crucificado para mim. O que Paulo está dizendo é o seguinte, eu vivo em Cristo e Cristo vive em mim. Eu não sei mais onde começa e termina a minha vida. E é de Cristo, porque todo bem flui dele e tudo fora dele é ruim e é mal. Eu não procuro mais nada. A cada dia eu quero me encher de Cristo, me encha de Cristo, me conforme à imagem de Cristo. E ele diz então no versículo 19, ligados à cabeça. É isso que vocês precisam. A partir do qual todo o corpo sustentado e unido por seus ligamentos e juntas efetua o crescimento dado para Deus. Vocês crescem porque estão ligados a Cristo. Isso não vale apenas para mim. Todo o corpo de Cristo está experimentando isso. Eu não tenho revelações secretas para vocês. Vocês não devem buscar nenhuma. Vocês têm tudo em Cristo. E vocês têm tudo naquilo que Cristo revelou. Tudo que nós precisamos. Ele é o cabeça, estar ligados nele. Não há gurus com novas revelações, com novos poderes, que te aproximam de Deus. Não, ele está dizendo aos colossenses, não permitam que essas pessoas enganem vocês, com subterfúgios, com vãs sutilezas, com falsa humildade. Eu estou determinado, como ele diz em 1 Coríntios 2, a não saber nada senão Cristo. Eu não prego visões. Eu não prego experiências místicas. Eu prego Cristo crucificado. E eu não vim na sabedoria humana. Os místicos, eles estão por toda parte. Eles estavam enchendo a igreja dos colossenses, estavam enganando as pessoas, vivendo da sua intuição. Eu sinto que Deus quer aquilo. Eu sinto, olha o horror que a igreja está, porque cada um sente aquilo que é melhor. Eu sinto que para evangelizar nós precisamos, não precisamos. Eu sinto que para a sua vida está sendo uma bênção, você precisa ler a Bíblia, precisa se encher de Cristo.
Porque ele foi feito para parte de Deus, nossa santidade, nossa justiça, nossa santificação. É isso que Paulo está dizendo, isso é tudo. E há mais algumas coisas importantes, mas eu vou concluir. Paulo coloca outras coisas para os colossenses, que eram mentiras, que tiravam a suficiência de Cristo. Diziam, Cristo não é tudo. Você precisa de Cristo e de mais uma coisa. Mais aquela experiência mística. Mais aquela sujeição legalista. Mais aquela filosofia humana. Então Paulo chega, vou pular e vamos ao 22, ele diz, tudo isso é inútil, inútil. Todas essas coisas estão destinadas a perecer pelo uso. As pessoas enjoam, e de repente aquela experiência que era tão bom, não era Cristo, ela já não serve mais, é como droga, ele precisa de outra coisa, ele sentiu uma emoção no culto que não era Cristo, então agora ele precisa de outra emoção, e de outra emoção. Paulo diz, tudo isso é inútil, porque tudo isso está destinado a perecer pelo uso. A pessoa usa, usa e depois acabou, porque é inútil, porque é falso, porque não é verdadeiro. Porque se baseiam, ele diz em Colossenses 2, 22, em mandamentos feitos por homens. Não é o Evangelho, não é Cristo. Tudo isso morre. As pessoas desperdiçam a sua vida sem conhecer a suficiência em Cristo e o Evangelho que só tem Cristo para oferecer. E ele diz no 23, essas regras têm de fato aparência de sabedoria, com sua pretensa religiosidade, falsa humildade e severidade do corpo, que ele fala sobre aquelas pessoas que são ascéticas. Meu joelho é torto de tanto orar. Então ele diz, mas não tem valor algum para refrear os impulsos da carne. O que pode refrear os impulsos da carne é você ser uma nova criatura em Cristo, ser cheio de Cristo. Fulano é tão sacrificial. Paulo diz, não. Ele deve ser tão santo, porque ele, não, são regras humanas. Você precisa de Cristo. Então ele diz, não Jesus Cristo e mais a sabedoria, a filosofia, o legalismo, o misticismo, a filosofia do nosso tempo, que não é muito pensar, mas muito sentir, que você precisa de Cristo, além de qualquer coisa. Assim, a próxima vez que alguém disser para você, o que o Evangelho oferece a você que está aqui nesta noite, o que a Bíblia oferece, você vai dizer, Jesus Cristo. Cristo em nós, Paulo diz em Romanos, a esperança da glória. É isso que o Evangelho nos dá. É isso que o cristianismo oferece. Em Cristo nós temos salvação completa, perdão completo, vitória completa, suficiência completa, vida de santidade, porque Ele é tudo. Da sua plenitude, nós temos recebido graça sobre graça. Tudo é graça e tudo vem de Cristo. Tudo que é dele é nosso. Nele nós temos as riquezas insondáveis de Deus, como está em Efésios 3, 8. E 1 Coríntios 3, 21, 23, portanto, ninguém se glorie nos homens, como aquele tipo de espiritualidade, porque tudo é vosso. Seja Paulo, seja Apolo, seja Cefas, seja o mundo, seja a vida, seja a morte, seja o presente, seja o futuro, tudo é vosso e vós são de Cristo e Cristo de Deus. Isso é o Evangelho. É isso que nós pregamos. Sabe, se Deus, qual é aquela coisa que Deus se agrada completamente, não é? Se Deus está infinitamente satisfeito em Cristo, se o Deus Pai eterno se satisfaz em Cristo e diz, esse é o meu filho amado em quem eu me comprazo, ele me dá todo prazer, toda alegria. Se Jesus satisfaz o Pai, como é que ele não satisfaria homens como nós? Se ele é suficiente para satisfazer Deus, como é que você pode falar a blasfêmia de dizer que para o homem ser satisfeito ele precisa de Cristo e mais alguma coisa que a igreja inventou?
que o Evangelho dá. Não, não. Se Cristo é um objeto suficiente para a plenitude do Pai na eternidade passada e futura, então Ele é suficiente para a nossa satisfação eterna, hoje e na eternidade. A satisfação da nossa alma, do nosso ser, não precisa de nada além de Cristo. Deus pode encontrar satisfação completa em Cristo, em seu Filho amado, o amor que nós tínhamos junto, Pai, antes da fundação do mundo. Então nós também, como não? Cristo é tudo que precisamos. Ele é mais que o suficiente. A Bíblia diz que Cristo é a vida, que Cristo é o alimento, é o pão, que Cristo é a raiz da qual nós estamos firmados. Diz que Cristo é o cabeça. A Bíblia diz que Cristo é a esperança da glória, que Cristo é a nossa justiça. A Bíblia diz que Cristo é o nosso refúgio, que Ele é a luz que ilumina. Diz que Cristo é a vida, nossa vida. Cristo é a nossa vida. Diz que Cristo é a nossa paz. A Bíblia diz que Cristo é a nossa Páscoa. Diz que Ele é a nossa herança, a herança que nós esperamos. Ele é a fonte da qual nós bebemos. Cristo é a sabedoria de Deus. Cristo é a porta. Ele disse: eu sou a porta, eu sou o caminho, eu sou a verdade. A Bíblia diz que Cristo é o orvalho, que Cristo é o sol, Ele é o escudo. Cristo é tudo na Bíblia. A Bíblia diz que Cristo é a nossa canção, que Cristo é a nossa santificação, que Ele nos sustenta, que Ele é poderoso, de Judas, para nos apresentar, nos guardar de tropeçar no mundo e nos apresentar diante do Pai santos e imaculados. Não somos nós, é Cristo. A Bíblia diz que Ele é o mestre, Ele é o professor, Ele é a escada, Ele é o pastor. Eu sou o bom pastor, e o bom pastor dá a vida pelas ovelhas. A Bíblia diz que Ele é a verdade, a Bíblia diz que Ele é o amigo, a Bíblia diz que Ele é o nosso tesouro, a Bíblia diz que Ele é o templo onde nós encontramos Deus. Cristo é a arca, Ele é o altar, Cristo é tudo. Esse é o Evangelho. Então nós voltamos ao início. Foi do agrado do Pai que toda a plenitude, Paulo diz, habitasse em Cristo, e nele estão escondidos todos os tesouros de sabedoria e conhecimento, e nele habita a plenitude da divindade. Em Cristo nós temos tudo o que nós precisamos. O que nós fazemos, como Paulo, é deixar as coisas que ficaram para trás e andar em direção à nossa conformação com Ele. Então, eis o nosso texto. Quero que vocês saibam, enquanto estou lutando por vocês, pelos que estão em Laodiceia e por todos os que ainda não me conhecem pessoalmente, esforçando-me para que eles sejam fortalecidos em seus corações, estejam unidos em amor e alcancem toda a riqueza do pleno entendimento, a fim de conhecerem a plenitude do mistério de Deus, a saber, Cristo. Qual é a plenitude do mistério de Deus? Cristo! Paulo diz: olha, aqueles que não me conhecem pessoalmente, eu me esforço, eu faço tudo para que conheçam isso, que a plenitude do mistério de Deus está em Cristo. Nele estão escondidos todos os tesouros de sabedoria e do conhecimento. Colossenses 2, 1 a 3 e 2, 9. Pois em Cristo habita corporalmente toda a plenitude da divindade. O mistério que esteve oculto desde todos os tempos, em todas as gerações, mas que agora foi manifesto. Cristo, Cristo. Qual é a mensagem do Evangelho? É Cristo e mais nada. Amém, queridos?